A lição 39 é binário simples, fórmula de compasso 2 por 4. Unidade de tempo a semínima, unidade de compasso a mínima. Tem um ritornelo até o final, descer do começo ao fim. E tem um Fá sustenido, todos Fá são sustenidos, e a tonalidade é Sol maior. Um e dois e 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 um e